5 coisas que sua irmã faria no Minecraft. Oh, eu achei uma fila. Eu vou construir minha casa. Ainda bem que eu tenho um lã. Acho que eu vou fazer minha casa de roxo. Sete minutos. Pronto, a minha casa tá pronta. Só vou precisar de porta. E também que eu peguei madeira. Só que faltava só mais uma madeira. Quarto, tentar trocar diamante com Filet. Ei, Filet, você troca um trigo pelo diamante? Grosso. Quarto. Roubar as casas dos filhos.